contatto con Nicky Crusta, diventando Matteo da Miragol. Samuel, Samuel da 30, ai ai ai, Samuel un piero ben, Samuel da tira, poste ta salva. Podi, ito, podi, isu harta lu, ntiki meleu, ito da bai gule, ito da bai, quarta, gol, Sanche manda banda drentando e dal logo di sparo gol con una banda drentando pop pop da dare demasiado gol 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 Asia passiamo il Matos Matos mas da banda pa munir asidu munir back passiamo il Matos Samuel da quinta foi um, eta avança, eta quinta foi dois, eta avança, eta quinta foi três, eta avança, eta quinta foi quatro, eta avança, eta quinta foi cinco.